Bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares, eu agradeço de coração. Estou de volta com mais uma receita, uma receita bem deliciosa. Vou partilhar com vocês um bolinho de cenoura e coco que é mesmo irresistível. Muito fácil de fazer, vou usar um liquidificador só para misturar os líquidos, depois misturo os líquidos aos secos já na taça, não vou usar batedeira nem nenhum robô de cozinha, a não ser um liquidificador. Este bolo fica muito úmido e a junção de cenoura e coco fica maravilhosa. E convido-vos então agora a virem comigo para o vídeo para aprenderem a fazer esta deliciosa receita. Vamos então começar a fazer o bolo, mas vou-vos passar os ingredientes. O que é que vamos precisar? 250 gramas de cenoura. Eu cortei assim fininha, porque às vezes para não ficar ali presa no liquidificador. Pronto. 150 gramas de coco ralado, meia chávena de óleo, o óleo da vossa preferência. A receita pede 4 ovos e eu quando abri um dos ovos tinha 2 gemas. Portanto, tenho aqui, são 4 ovos, mas um deles vinha a dobrar. 100 gramas de farinha sem fermento, 150 gramas de açúcar e uma colher de sopa de fermento. Como vocês veem, os ingredientes são muito básicos, mas muito, muito simples. Parcerias com a Silva Pereira Neves, utensílios da Tupperware, vocês já sabem. Vou usar esta forma de fundo amovível, podem também usar uma da chaminé. Ou se preferirem, também podem fazer o bolo num tabuleiro ou até naquelas formas de bolo inglês. Fica ao vosso critério. Portanto, vou agora começar a misturar os líquidos. O forno está nos 180 graus. Já tenho aqui o liquidificador, vou ligá-lo. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar primeiro a cenoura aqui e vou bater primeiro, triturar primeiro a cenoura, para ficar tudo muito bem misturado. Já tenho aqui a cenoura, vou colocar então os ovos, o óleo, e o açúcar. Isto. A mistura está bem. Tudo muito bem misturado. O que é que eu agora vou colocar aqui? Vou colocar os 100 gramas de farinha sem fermento. Vou colocar a colher de sopa de fermento, assim cheinha. O coco, os 150 gramas de coco. Vou mexer um bocadinho. E agora vou colocar os líquidos aqui. E agora vou misturar isto bem. Pronto, mistura bem feita. Vou colocar na forma.
Vocês estão a ver que isto foi super rápido. Vamos levar este menino ao forno entre 30 a 40 minutos, mas ao fim de 30 minutos eu vou ver se ele está colhido. Ele fica assim com uma consistência um bocadinho úmida porque leva pouca farinha, leva mais coco que farinha, mas convém que de facto esteja cozido por todo. Portanto, 180 graus entre 30 a 40 minutos. Temos então o bolinho que eu hoje partilhei com vocês de cenoura e coco, que cheira muito bem, e fica muito bom, muito fácil de fazer, como viram. Ele esteve no forno 35 minutos, mas claro, vocês já sabem que isto é velha história, depende muito forno para forno, façam sempre o teste de palito. Quando aos 30 minutos fui fazer o teste de palito, ainda estava com muita umidade, quer-se úmido, mas não demasiado, com demasiado líquido. Deixei estar então 35 minutos e ficou no ponto. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar um bocadinho de coco ralado, não tenho muito, mas para agora chega, até porque o bolo leva coco no seu interior e acho que faz todo sentido colocarmos hoje então um bocadinho de coco ralado por cima. Temos então o nosso bolinho de cenoura e coco que fica maravilhoso. Vou agora cortar para vocês verem como é que ele está por dentro. Fica super fofo. Vamos ver? Com alguma umidade, porque leva pouca farinha. O coco também faz com que ele fique úmido, né? E temos então um delicioso bolo de cenoura e coco maravilhoso. Aqui está o nosso bolinho de cenoura e coco que cheira muito bem, está muito cheiroso. Este bolo é muito aromático e fica muito bom. E a junção de cenoura com coco fica maravilhosa. Um bolo muito simples de fazer, como vocês viram, só usei o liquidificador para juntar os líquidos. Depois os secos foram adicionados à mão, não precisei de usar uma batedeira nem nenhum robô de cozinha especial. Muito fácil de fazer. Se vocês não tiverem um liquidificador, podem fazer uma Bimby ou numa máquina similar à Bimby, ou então até triturar com a varinha mágica, fica muito bom e é a mesma coisa. Espero então que tenham gostado de me ter acompanhado em mais um vídeo aqui no meu canal para vocês. Mais um delicioso bolinho, mais uma deliciosa receita para partilharem no almoço de fim de semana com as vossas famílias ou para acompanhar um cafezinho ou uma chávena de chá bem quentinha. Espero então que tenham gostado mais um vídeo aqui no meu canal para vocês. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. Temos sempre dois vídeos por semana. A quem já o fez? O beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!